5, 4, 3, 2, 1, 0! They don't be go! First place! Control! Owning the race! Gelinho. Reduziu o áudio um pouquinho para melhorar a voz. Vamos ver. Galera, muito chato, cara. Falei? Fireworks!
Tá bem o Vitor. Errou! Ficou lá. Porra, ele tá lá na frente, sacanagem. É por isso que o Alejo fica puto com ele. Independente, tem que atingir lá. Olha só, olha só. Aí. Aí que cuzão. Merda. Tá que pariu. Me deu o cu do gato legal agora. Massacre! Vem tranquilo, vem tranquilo. Queria pegar os drones, acho que não vai dar. É, não deu. Vacila, tirou pra trás, né? Nheco, nheco. Super glove.
cu. Pelo menos a Lera não ganhou dessa vez. Essa aqui é legal. Que troll precisa trocar o provedor. Pega, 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 pega. Aê. Pô, tá dando tudo errado aqui. Olha ele, olha ele. Ah. Aê! Que vacilo, ele não deu nem um tiro. Eu atirei nele. E remoto. Pronto, passou o remoto. Quem é Shadow? Mole, né? Tem alguém atrás de mim? Parabéns. Eu culpo é você também, aqui vai. Ah, caiu. Super glove.
macaco lá. Pode ser o bot. Seria muita humilhação. Na comunidade chamar esse galera só pra expulsar ele de novo. Olha o que ele fez. E armado atrás de mim. Ah, Thiago, tô na frente. Ai, tô tudo sangrando, olha só. Merda que você fez. Que caralho. Sabia, Pito, sabia. Agora não vou ser clemente. Ah. Nem foi cagada, né?
Se fosse o Vitor, ia atirar atrás de mim. O M falou a merda aqui que eu tô rindo, peraí. Calma, pessoal, já tem o passaporte da vacina. Aê! Aê, aê, aê! Ó, ó, ó! Acabou tudo, puta que pariu! Errei, merda. Agora o cara tá enluvado. Ouro tá comendo. Uau, a dentro do gato bonito aqui agora. Não vai sangrar. Na próxima. Caraca, todo mundo atira pra trás aí, que sacanagem. Aqui vai me matar. Demorou tanto pra carregar que eu fui fazer outra coisa. Não sei que tinha caído. Aparentemente o N era hoje e caiu.
zumbi morto. Porra, ataque de ódio. Será que esse tornado alcança o alerta? Vamos nós de novo. Pessoal, get ready. 3, 2, 1, go. Wrist boost. Ice. Wrist boost. First place. Não conheço esse caminho, velho. Swarm.
Sabia. Perder pra um tal de I'm Home Sleeping. Sacanagem. Dream Valley, Dream Valley. Dream Valley. Chegou o seu Luma. Oh, esqueci de escolher o personagem, que sacanagem. Mano, o nome tá muito alto. Eu esqueci de escolher o personagem. Puta que pariu. Eu tô embasbacado de pegar meus barcos. Escolher o personagem. Tô fazendo merda aqui. Eu quero pegar o Star agora, então não vou pegar nada. Pegaram o peixinho aí, ó. Tá aqui, ó. Quem pegou o peixinho aqui de mim? Olha lá, olha lá. Shadow Suba. Já ia dizer que tá doendo com o Typhoon. Shadow Suba é uma mistura de Shadow com Suba na cama. Tá, né?
Obrigado a todos que acompanharam o canal do Dom Ramon. Estamos em 211. Eu culpo para o Akiroi e todos os outros.